E a nova pista de testes do Detran já começou a receber os candidatos. O repórter Leandro Santiago está lá ao vivo e fala pra gente agora. Leandrão, fala da estrutura, quantos testes já foram feitos por aí? É com você. Já tivemos vários testes, viu, Douglas? Inclusive, no primeiro dia foram 150 testes, só para você ter uma ideia, uma pista nova feita aqui no Detran, na cidade universitária. E eu estou aqui com o Fábio Monte, que é exatamente o chefe da comissão examinadora de trânsito do Detran. Fábio, bom dia, seja bem-vindo ao Balanço. Essa pista vai ser de segunda a sexta-feira, todo dia, né? Exatamente. Bom dia, Douglas, bom dia a todos. Desde o dia 21, iniciamos os exames práticos nas categorias A e B, aqui na sede do Detran, uma pista nova, foi construída para criar realmente esse ambiente de exame, cumprir a resolução 789 do CONTRAN, e com isso a gente poder ter um ambiente de exame onde o candidato ele vai encontrar aqui as situações que ele já encontrou na aula prática, né, que ele já teve. Então aqui ele vai ter o semáforo, vai ter a rampa, vaga delimitada por baliza, sinalização horizontal, vertical, então nada do que ele já viu, né, nas aulas práticas. Agora aqui é um ambiente de avaliação onde o Detran vai verificar, né, se ele tem condições de ter a habilitação dele, né? Então, diariamente, sim, esses exames já estão ocorrendo, né? Então, o Detran é pronto aí para receber esses candidatos. Agora, tinha aquele problema, muita gente reclamava que esperava muito para fazer esse exame. Como é que está essa questão da fila agora? Claro, esse ano o Detran implantou o mutirão da CNH, onde o tempo de agendamento, que passava de 3 meses, tanto aqui como no interior, ele foi zerado. Esse tempo foi zerado, então um projeto de sucesso, onde o Detran zerou a fila de agendamento, né? E isso permitiu até para que o Detran fizesse um novo projeto, que foi a expansão da interiorização. De forma que já agora em agosto, todos os Detrans já estão tendo e já tiveram exames práticos também. Um calendário permanente daqui para frente, para que a pessoa que mora em Coruripe, em Matriz, em Viçosa, até nas novas Detrans, Junqueira e Batalha, essas pessoas possam fazer na sua cidade, na sua região, e com isso diminuir até o gasto com o deslocamento, né? Qual que é o horário de funcionamento dessa pista agora? Os exames têm início sempre a partir de 8 horas, diariamente de segunda a sexta. Nós ainda estamos em regime de mutirão, então exames aos sábados também. Então, a partir de 8 horas, turmas a cada meia hora. Agora, pelo menos, não vai ter mais aquela longa espera, então? Não, a longa espera, ela já não existe, né? Então, o que a gente está proporcionando aqui é um ambiente de exame para que o candidato tenha esse acolhimento por parte do Detran, venha focado, venha fazer aqui o que ele aprendeu nas aulas, né? Agora, aqui na capital, essa vai ser a única pista, aquela do tabuleiro não vai ter mais? Como é que é? Não, o SAC Petrópolis ele foi desativado para as categorias A e B. Então, a categoria A e B, desde segunda-feira, dia 21, só aqui na sede do Detran. O agendamento pelo site, o candidato pode escolher o melhor dia, o melhor horário, basta acessar o site do Detran, detran.al.gov.br, e na aba habilitação lá procurar o agendamento. Tá certo, Fábio. Obrigado pelas informações. Você está vendo nas imagens do Elton aí as imagens da pista, como é que ela funciona. É exatamente como é uma rua. O pessoal já começou a fazer exame por aqui, já tem muita gente. A gente passou por aqui pela sala VIP, onde o pessoal espera para fazer o seu exame. Então, gente, como disse agora o Fábio, faz o seu agendamento pelo site do Detran. E boa sorte para todo mundo. Eu sei que muita gente fica nervosa, eu sei que muitas vezes a pessoa na primeira não passa, na segunda não passa. Mas uma hora vai conseguir. E aqui, ó, tudo tranquilo e agora não tem mais aquela espera. Porque muitas vezes você tá com tudo, treinou, já tá com tudo fresco na sua memória e às vezes tem que esperar. Agora, segundo o Detran, acabou esse tempo de espera. Volto com você, Douglas. Ainda bem, né? Já tem o nervosismo de você fazer a prova. Ah, espera um mês, dois. Gente esperando meses, né? 7, 8 meses naquela fila gigante. Aconteceram vários mutirões e agora, com a entrega dessa pista, o tempo, a aula e a prova prática para você, de fato, ter a sua habilitação, vai ser reduzido de montão, 150 só no primeiro dia, né? E de lá para cá, esse número só tem aumentado. Pista moderna, até tem sinalização, olha só lá para a meia embreagem, a temida meia embreagem, né? Então, bora, carros e motos aí, boa sorte a todas as sinalizações horizontais, verticais, que as pessoas possam aprender ao máximo, né? Precisamos de motoristas cada vez mais respeitosos, educados no trânsito, para que a gente tenha menos acidentes e um trânsito cada vez mais humano e respeitoso com quem está lá e pede sempre prioridade. O pedestre é a prioridade no trânsito, né? Não tem. A gente dirige, tem que respeitar faixa de pedestre, sinalização, placas
e outros, né? Valeu, Leandro. Muito obrigado pelas informações ao vivo e boa sorte a quem tá aí na luta fazendo o exame. Agora sai daí, senão vai deixar a galera ainda mais nervosa, tá?